boa tarde, boa noite. Mais um dia, nós vimos para um encontro que passa aí do costume, porque ao longo do dia de ano, parceiro, nós temos um compromisso com o companheiro, tudo sábado. Há os assuntos de um bocadinho, para nós bem esclarecer mais uma vez, para te cantar gente, que coitados que até têm acesso à vez, porque gosto de te ocultar na Guiné, que é televisão de Guiné, que é televisão de portada, que é que vale a pena, porque é que está desinformando, não é de informa. E cada faz papel de uma televisão, de um rádio televisão. Então, para aquela nota, através do e-mail, nota bem, de para mim, então, tanta voz, algumas informações de fontes credíveis que nota também, para nós gente menos atento. Há um nome que mais ou menos com o Bolocuro, um misto com misto, tem que usar aqui. E só para mim lembrar, tá gente? Vou lembrar, né, processo. Quanto é que o processo cunça? De eleição, resultado, que resultado, com militares por Aca na costa, para ver quanto é o resultado, foram também chegar lá, próprio Corres, próprio Torqueado, onde é que o Brumeio ganha verde, não lembra tudo da história, porque a história é muito recente, não lembra tudo da história, caca na costa, mas tem ainda gente que está para pé de boca cheia, como, vou me falar como, liberdade tem na Guiné, e tem ainda gente, a bocado um cabra recebeu um vídeo que é mandando um alguém que não fala como, liberdade tem, próprio Presidente da República, tem que mandar com mão de ferro. Pô, eu gostaria de Guiné outra hora, eu tenho que ter coragem. Me fala Guiné, isso é uma mame. Mame é o que está tendo doce. Papi ainda por isso na confusão, mas mame é um som. Sua Guiné não tem atrás de Guiné. E por quê? La coja a Guiné nasce. E pátria é coja a Guiné nasce. É como não é ainda no tema. Mas, e tem gente própria que está que seguindo onde é que sai. Sinceramente, nunca pude explicar. E tem gente que está seguindo onde é que sai. Não tem que ter um coisa. A mim sempre está chamando a atenção. Tudo coisa que bolou ocorre bem. Público e papel, para escrever com a lápis, com a caneta. Não consta de aquele rapazinho de gente entra gente de Bissau. Bolo nota tudo que aqui papel. E falei nascer o primeiro-ministro, ele que se disse, volta aqui, trade. E falei nascer o primeiro-ministro, tem dia que ser, um semana que não gostei se pasta. Embora me zeca, lopaca, eu vim falar com ele através de pedido, que a eleição gosta que tem, partido tem que acabar na Guiné. Gosto para nomear o primeiro-ministro, e que preciso concorrer. O tempo que batam gosta só com um presidente ou um amigo de alguém, e acaba é normal. E na pedi só presidente da república, logo ainda bati governo, para ir por nomeão. E papel aquele lá, inomeado. Ele que se viu como é que vai esse jogo político que estou aqui lá. E bem mais coisa de eleição. E falei, não posso estar ali, a gente está mal para brincadeira. A gente está mal para brincadeira. Vou lembrar que aqui fala. Não vim que é parte do juiz. Mas na pedi gente, não tem paciência, que não escrevi nada, que não toca com insulto. Não vim para parte do juiz. Porque dentro dele diz. Que quando eu misturo bem, ou quando eu misturo, que não acontece. Ele não deixa vocês bem claro, mas vou deixar só um cabelo de assunto de boa loucura. Para contar vocês tudo que aqui está papel e está luta por na prática. Tudo que aqui papel tem osso. Tudo que aqui papel tem osso. Se não há pai do bem, quer ou não quer. E por já na prática. O único que falta, vou lembrar como eu falar com ele, e na tirar PAGC, CCD. E na tirar liderança de Domingos Simões Pereira. E na tira Domingos Simões Pereira na liderança do PAGC. Que é o único que falta na tudo que é aqui papel. Vou lembrar dentro da mura, aqui papel de boca cheia, como na Guiné-Bissau. E que tem dois chefes. Um chefe só. Dentro da mura, frente de tudo que é chefias militar. Lá que fala com a Guiné-Bissau, a partir de que data tem só um chefe, sendo ele. É pontual coisas, mas tem contencioso na tribunal. Que aqui fala, como é na gerir tribunal. É que papel assim, né? Agora, qualquer policial espanto para nós, se o tribunal pronunciar alguma coisa a favor dela, nada. A mim, pelo menos, nada. Resistência que o tribunal faz, não está louvando esse homem. Mas não tem que puta nascer lugar. Sobre pressão, perseguição, tentativa de sequestro e tudo mais. Não tem que puta nascer condição, porque notícia que nasceu há dias, e gana bem contente a manga dele, gente. Então, para aquilo é bom não preparar, é bom não preparar direito. Para realmente, bento com a supra e com bento um bocadinho bonito para o lado. Agora, para aquela, é bom nosso tudo preparado para que não apanhe ninguém de surpresa. Esse é um ponto como se toca. É que a Jofus, ela tenta fazer tudo para mandar com mão de ferro. É bom por escrever, é bom de tanto. Tudo que é por fazer, ela manda gente escana por papel. Gente não fala com maná, tudo não corre direito, o país não anda direito. Livre expressão, não sei o quê. Vou falar só militares. Militares estão falando assim, boca castala. Para militares, falar só, ainda sentar na caserna, é para a gente na rua com a polícia.
Pai fala povo, vou sair. Pai outros a marcha. Pai outros a marcha. Pai fala povo, pai outros a marcha. Para povo, povo que tem um condão, se não governa direito ou não. E a boca por ser o ministério do governo, o ministério árbitro. Povo que tem um condão, se não governa direito ou não. Mas agora que tu de povo sai na rua, o não oprime povo. Perseguição. Eh? Sute e batudo. O também falei não manda direito. Então me se punta boa, ninguém canon não está. Gente não para, não pensa. Não lanta para não ter, anda conta boa, se ditado tudo, não na perre país. Não na perre país. Não tem nenhum, cada dia que na passa, filho de Guiné, cada dia que na passa, era para sim uma larga risa na chão. E não chega momento, não cabe por trair isso. Cada dia que na passa, era uma larga risa na chão. Então não lanta, não estudo. E capa para falar para grupo lanta, para outro cinta. Para falar, não, ninguém quer fazer chuva, ninguém quer fazer na linha, ou ninguém quer fazer na abadona. E capa a verdade, não estudo, não tem que pôr, não tem que lanta para Guiné. Se não calanta, não perde terra, ainda bem ser tarde, mas não fala boa se essa osa. Todo filho de Guiné, quem tem guito de fazer alguma coisa para salvar o país, não faz. Ainda bem ser tarde, a outra na papel. Em caso de ser amanhã, nem tem força para continuar papel. Mas espera mesmo com casta. Ainda bem tem outro feliciano, mais do que feliciano ainda. E tio, o único que não pede tudo bom filho de Guiné, não lanta, não mara cinto na rabada direito, se me engertam, para mara se pano direito, não luta por não ter, não na perder ter. E na bintiga um momento, onde é Mr. Bagine, é na falou lá e cabuter. Está quase. Se não disser, se é ditadura que é na face, é ditadura que é no Mr. Face. Se gente disser, gente cruza a mão, e que não traz que nascer, e que não traz que nascer. A não por ter documento branco pistano, porque tem uma grande da minha boca castela, não interessa, não tem documento português. E que a verdade, butera é butera. Dia que fere tu quando falou que tinha documento, a nós que dá o é. Porque tem nem como discutir. Documento de sexo. Então, para aquilo que não lanta, a nós tudo, e que tem como um lanta, outro que lanta, a nós tudo não lanta. Não firma para o país. Era para sim o que aqui não fazia. Boa que aqui não fazia como a demora a Constituição da República. Boa pensar como a seguinte que lanta é que não fazia. E não fazia. E não fazia. Boa tropa está falando, mas é pouco a castela, é que a verdade. A boca lembra que o Biagan não está falando. Os entrou e banga de trabalhar na costa, mas nome de tropa, é que a verdade. Tropa é para chamar seu nome. É para porque desencara. Biagan não está a falar publicamente. Que fala para gente como? Tudo coisa civil que hoje é na cortel, que ela não vai jogar. Tudo militar que tenta fazer algum complô, e não vai jogar. É. Mas que comandante é Biagan não está? E fala em respeitar a ordem constitucional. Se a hierarquia, se uma etapa falou que era para ser o comandante em chefe supremo, que é comandante em conta com o seu maf, o pacaio, dar que ordem, e nega a cata ordem, a Jomar fica comandante em chefe, Jomar não foi eleito, não, legal, que é comandante em cata, que ordem, que golpe com o Jomar dá, debater o governo na véspera de eleição, que é comandante em cata, que ordem, a gosto para ver jogo de mala tem, gosto de não ter falado esse comandante em chefe, era burro muito patente, tudo dia que só na mansa. Todo dia que sou na mansa, ainda a gente tem que falar com as redes sociais, como domingos me seca a força armada. E me seca também para poder para liquidar aqui antigos combatentes, não como. Então, quem está falando como PGC que vai buscar a tropa, é isso. Mas que é na galera. Então, a gente quer lembrar como um dos mentores para buscar tropa senegalesa, de cada lado que está, e que é atual ministro de Força Armada. Um dos mentores para buscar tropa senegalesa, na 7 de junho. Onde é que está agora? E quer que ministro goste de Força Armada? Pecador do povo de Guiné, não está lendo que eu esqueci. Quem quer ter conhecimento de política de Guiné, o que é que passa na Guiné? E para se sentar de lado, suma na bancada e bater de bidugo. E que vale a pena não ter vindo só para não vir redes sociais, porque não tem nenhum bonito, não põe gravata, a não ser doutor, a não ser engenheiro, a não ser quem. Não. Não vai buscar a história do nosso país. E muito sério, não vai buscar a história do nosso país para não seguir. Por nem com o sabatabim de boca cheia nas redes sociais, por nem bater papi. Porque tem outros gente na rede social que quer ter em busca. É que até conseguir entender nada. A mim não tem nada contra ninguém. Quem que me recebe um pai bem, telemóvel de céu, ele é irresponsável para tudo que é aqui na papi. Mas é bom também não para de desinformar o povo, porque o povo de Guiné cansa. Povo de Guiné cansa. A minha osso um dia, não está de miramanga da gente, a minha osso um dia, se domingos falando com uma feliciana, vai desmentir nas redes sociais como não tem apartamento na Sacavém. Ninguém nada em canto, não fala nada. Não fala desse pé não, não quero fazer aquilo. Não fala, não faz aquilo. Se perguntar para mim, não fala, não. Mas eu não sei como tem apartamento. Como é que a menina diz? Mas olha, outro dia, cegamente, sim.
nka se sepa bere troquinho cegamente. É também na mente, sim, mente na rede social para poder agradar quem, hein? Só para ver aqui troquinho, sim, para poder agradar é bobo louco, é para chefe de estado maior, é na seguinte outro patente, como a diz na quem entra lá e que houve golpe, e que houve golpe normal. Mas você não gosta de dinheiro, bobo não ia dizer na comitê que você não dá boa mala de dinheiro, que é que vão fazer mais? Porque que outro farinha já, diz na que outro estava lá, que outro farinha para, que restira farinha que tem, se cai só e queimar. Logo, o único saída que vou ter, e vai chular para o presidente da República. Suma dele que esse estilo de obi-obi, jogo de mala, e foram também os dinheiro. É dinheiro que botam, acabou de esquecer como é conta a voz, como é que é tudo gente que não comer dinheiro. Alguns furtam de corpo. Alguns furtam de corpo, né? Alguns oficiais furtam de corpo, e falta ainda. Bona brinca. Bona brinca, antes do pôr na cinta, acabar com o que está cinta primeiro. Não vai só. Bom dia, ninguém como não, paz tem, e como? Biagra não tem como? Sou de desenvolvimento, sou investidores, operadores econômicos, e porque paz tem estabilidade, tem. A povo tem a coragem de firmar para papel aquela de boca cheia. A povo quer lembrar essa clata que vou fazer dia 31 de noite. Ainda vou estar tendo de boca cheia para ir para papel. A povo tem a coragem de totoli. Ninguém quer totoli. Ninguém quer totoli. Não vale poder de fogo que vou ter. Se quer poder de fogo, vou ter ninguém. A povo tem a própria tropa, nem 50 quilos de capurica. Outro tropa sou morcar lá com um pajá. Tipo de fante. O de tandar da sua ajuda lá, até cana lá. A vou ter na fala tropa. Vou ter arma na mão. Bota só arma na mão, bonjo que a população não faz voz. Bota falar com o domingo, falar com o passei só na patroa passei para abrir ala, era outra coisa como é o pacaio. Claro, se mandado acabar para ele quem e ocupou palácio no como que é como no momento de eleição, suma maneira que está fazendo no outro parte do mundo, presidente vai para se casa. Se voltar a eleger o mas, e está conserva para palácio, mas ele permanecer lá, toque bem tama e bem torque para dinheiro. E bem também é que o oficinho que assalta por ela. Botei na fala que ele é que golpe. Está falando a maioria de louca. Não está como a maioria de louca. Como a maioria de louca? Que a maioria queria que de louca. Queria que assaltante de poder também por ela. Queria que a maioria de louca. E normal. Botei na aparelho de Estado. Botei na finança, botei na tudo. Bom, louco, tem dinheiro. Coitado também que gente fica sempre com uma mão figurinha, né? Como conseguir enganar aquele dinheiro. Que cinco ou seis deputados que é outro empário. Vou conseguir enganar eles. Botei falar agora a maioria muda. A maioria muda na corrupção, no aliciamento. Hein? Assim a maioria está muda. A maioria está muda de vontade de deputar. Porque o povo que elege que deputado lá. E tem deputado que está de orgulho. E tem deputado que não contou com aquele é para esquecer. Aquele boy é tipo na hora com os pilares e rumburou assim. Que coisa? E para bota. E para bota. E acaba a pena. E tem na gente na gente. Acaba a pena. Nem bata chama sem nome. Ou outro hora gata por nem chama nome. Para ver que? Para ver tanto saclata que tem na gente. Tanto saclata. Mas não fala povo de Guiné-Bissau, está atento. Feliciano na papel com os dentro de dias. Na conta de Guiné-Bissau, está preparado. Dentro de dias. Supremo Tribunal na pronúncia. Mas que na pronúncia? Que na conta vou mentir. Para informação que tem, é legítima uma Sissoko. Vou partilhar vídeo. Vou ter paciência. Para não preparar tudo no coração. Dentro de dias. Não repite. Supremo Tribunal na reunião ou é reunida. É votar, é fazer tudo, é na pera só, patrocínio ao público. Dentro de dias, é na legítima, Umaro Sissoko Imbalo, Jackson Bolokuri, é na legítima. És, não preparou no coração, porque a mim, se vou perguntar, e nunca não contou mentira como eu pude falar 100%, e não foi meio pena, mas eu pude dubitar na condição de que gente que está lá. Talvez se a mim, nunca se disse na resistência de negócio. E bom, não ser claro. Porque posta tudo ora abaixo de perseguição. E medo próprio, que cada dia que um juiz lanta, toca o sol manse, ou está falando Deus obrigado, nunca se dia que qualquer momento não batido a tiro, ou não sequestrado, ou vai torturado, ou não perrentido o corpo suma falecido Roberto Cacheu. Então, tem muita coisa, tem muita coisa. E é como é bom. Nem quero ouvir estar a escrever como juiz bandido, porque eu não consigo juiz de bom, não consigo juiz de mau, porque que juiz de bom é mostrar que é que é cedo, ao longo do tempo é resistir, nunca se quer que passa, nunca me se quer que passa. O único que não conta só como dentro de dias, é não completa essa gajofaria. Dentro de dias, gajofaria.
dentro de dias é não completa cerca de ofadia, não dá para aquela para tudo o filho de Guiné está preparado para tal. Não havia papel onde Cancura de Manzaba publicou uma coisa nessa página. É o comandante Carlos Santiago, acerca de um tal dito Hotel Malaika, senhora Padim Curujim, Hotel Malaika, sobre quarto 204. Que quarto, um homem como é quarto perigoso. Mas não manda só um pequeno recado, porque material vivo na bimpa semana. Não manda só um pequeno recado acerca de que quarto 204 no Hotel Malaika. O que é que está passando lá? Mas aqui mais indicado para contar o que é que está passando na quarto 204, na repeti, publicada ontem para Carlos Santiago através de uma fonte. Quarto 204, o que é que está passando lá? Dos pecadores que eu pude explicar, meu. Dos pecadores. Calido Balé Onabi, guarda-costa de Duno de Malaika. Ele que pude contar o que é que está passando aqui, quarto 204, na Malaika. Se que teve resposta, outra semana não havia com documento. Porque não havia contar alguns dias de furtandar o corpo lá. Daquele é baro, não cacete. Amém, cacete. Amém, a polícia judiciária. Mas agora, provas tem, dentro daquele é puro. Para semana, e na fio. Quarto 204, não repeti. Quarto 204 na Malaika. E quarto, que está fazendo tudo sujeira. Quarto 204 na Malaika Hotel. Não pensa aí assim. Não cacete, senhora, no nome de hotel, ok? Não está pedindo proprietário, desculpa, publicamente, sem vir consultar com ele, mas não acha como ele. Não acha como ele, não acha como está certo. Essa é uma coisa que publicaram, coisas que publicaram para Carlos Santiago, coisas na BIM, coisas na TEM, porque provas tem, e na BIM tem sido provas de que é que passa no quarto. O cara adianta mais que essa. Dito isso, uma filha de vaca, se largar o bar em cima aqui também. É hora. Calido se me quer que não dá papel dele, é no Nabi, e se me quer que não dá papel dele, acerca de quarto 204, na Hotel Malaika, é se me perfeitamente que não dá papel, é se me. Bom, é assunto um pensa não disser, porque outro sumário ainda vem bomba atômica. Também não mandou recado aos muito especial para alguns gente. Um olha gente na cantar, outro na tocar, outro na falar. E ali para o comandante na falar com uma fotografia tem. Fotografia tem, outra semana não. Não é gente na cantar, na pupa, tem gente que não fala. Não lanta, oh, não na perretera, não lanta. Lanta não, como? Gente tu brincadeira na Guiné. Mas para que que não lanta? Que a gente não tem tomar ser dinheiro, hein? Em Hotel Malaika. Sim, Hotel Malaika. Gente não tem tomar ser dinheiro, eu te falei, a minha artista. Então, se é tamanho de dinheiro, é rumba ser mistura, é resolver ser mistura, é bimba de falar gente para andar uma perreteira. Não para ler sem outro, bom. Não para ler sem outro, ler porque ninguém caminha. Ninguém caminha, e chega a hora ali, não tem que respeitar outro. Para quem anda, que a bruta tamanho de dinheiro na cachofaria, ou fazer um mistura com família, ou passa bem, para quem não anda, papo. Lanta primeiro. Lanta primeiro. Agora, para quem não tem nem bater culpa na música, não lanta, ou não na perreteira, não lanta. A mim quem que me disse, pai lá anda primeiro. Pai lá anda primeiro. E quer que vai ter, a mim não está nenhum peso. Tem outro, mas lá anda para firmar para a Guiné-Bissau. Tem outro, não está nenhum peso. Mas firma. Agora, o Nidinho nem vai ter falando contra, não lá anda, não na perreteira, não lá anda. Lá anda agora não. Vai primeiro, não na bimbo traço. A voz que está dinheiro com canta. Gente que está dinheiro com canta. Vou lá anda primeiro. Agora, quem não é lá anda para a voz? A voz por não sentir. A não sentir, vai já. A não sentir, vai já. Angosto para a Irlanda. A não Irlanda está. E a Oscar não Irlanda. A não Irlanda não diga, não luta para a terra. Gosto para a gente para a gente Irlanda. Quando eu vou arrumar uma boa vestida. Bota uma boa dinheiro, vou comer com boa família, vou passar, sabe? Gente na sol de coragem. Gosto para a gente não Irlanda. Não como agora. Vou Irlanda primeiro. Eu não vou ter tempo, não para falta muito respeito nas redes sociais, porque a nossa turma não luta não para a Guiné-Bissau. Ninguém quer lutar para a China, nem para outro Congo, ou nem para Zimbábue. Gente na luta de tudo para a Guiné-Bissau. Ninguém quer falar. A botou de golpe de estar o dado, claramente. Ainda tem gente que tem coragem de vir para redes sociais para ir para falar com a maioria de louca. Mas a maioria de louca não como. Não como que a maioria de louca. Gente está falando com a falar não tem dinheiro.
Fulano tem dinheiro, fulano não tem nada a ver com dinheiro do Estado. Mas este ponto é governante atual. Domingos Capuru tem apartamento na Sacavém. Tudo bem, bravo. Pabia que Domingos Capuru tem apartamento na Sacavém. Pabia. Domingos, quando é que vem destruir, onde é que primeiro qual que trabalha? Domingos Simões Pereira. Então, eu me seguro a ponto de militares que têm brutas de vivenda na Guiné. Cadê seu salário? Cadê seu salário? Domingos, cadê na casa na Guiné? Cadê seu salário? Eles próprios que têm a casa na Europa, na Baracá. Cadê seu salário? Mas Domingos Capuru tem. Que Domingos de raça muito tudo. Tudo que é cavaleiro aqui não está botado. Domingos tem que fazer trabalho só e romper esse dinheiro ou em mesmo assim, tomar uma carta. Era para sim, não é boa loucura. Que compra assim, mas aqui casa. Que é como é que eu comprar bem antes, antes de ser o presidente, é coisa dito assaltante de poder. E que é presidente, a mim nunca encarga de falar presidente da República. Que é como é que eu comprar bem antes? Ou próprio se comanda aqui tem a dieta. Que é como é que eu comprar uma dieta que vivendo ou que mansou? Que é como é que eu comprar ali? Quem conhece aqui casa de Pedro Papai? Onde é que Pedro Papai trabalha? Onde é que trabalha? Que casa de Pedro Papai se avaliar? Se avaliar, que casa de Pedro Papai? E mais apartamento com 20 na chora, se traz nessa caverna. E mais é o carro. Boca se vê. E mais é o carro. Que apartamento é que bruta de monstro lá? Que Pedro Papai compra? Onde é que Pedro Papai trabalha? Onde é que trabalha? Qual banco que faz empréstimo? Mas é que em disturbo que está dinheiro, é deputado os gajofos, que está dinheiro nem comprar apartamento, da pele, sabe? Mas domingo já acabou de. Que domingo nada acabou de fazer na Guiné. Bambária. Bambária lá, quem paria? Presidente da Assembleia, quem coisa, que bruta de casa aqui na Landa. Mas domingo já acabou de ter nada. Que domingo já é o homem mais infeliz de Guiné. Tudo que acaba ali nessa cabeça, tudo que acaba ali por fora, ganha eleição e cai na manda. Domingo já acabou de mandar. Domingo não pensa em japonês. Quem que mais domingo ser o guinense? Quem que mais domingo Simões Pereira ser o guinense? É? Quem que mais ser? Ainda tem gente que está papel de boca cheia. E cana manda. E cana manda. Não se ganha, mas e cana manda. Gente que não é mau. Gente que não é susso, corção. Que próprio dentro de que seio de que PHC. Onde é bem para você? Não manda teu recado para outros dirigentes de PHC. Eu nunca sei mandar quanto falar. Que comissão, como é? Como é? Ba bureau político, ba comitê central. Na mandou recado para boss, boy abre o na cabeça. E que tudo que é na para que ouro. Bota numa maneira muito feio na que coisa que nunca gosta. A boss, tudo lixo que sai do outro lado, bota tamal, suma uma mobília de luxo. Tudo lixo que tinha de tirar do outro lado, bota tamal para mobília de luxo. Para ver que é que manda na fala assim. Tudo aqui não está com isso. E tinha que falar com uma, não sai naquele partido, não vim para PGC e está ninado. Está alçado riba. Para quê? Que outro não deu na e cadê na? Assim que deu na correba. O Zibi Guma, cada pecador tem esse vício. É outro pé de papaya. Ele se especializar em acordo. Que deu na? Se especializar em criar movimento. Como movimento apoia a DSP. Na como agora. Bala estru que dinheiro toca. E olha só como é problema. Tem PGC. Governo fazia. É para ele dar golpe. E tornou correr mais. E manda bailar no cadogo. Boia abrir o olho na cabeça. Jucuna tama partido. Cajura de bolo corre. Boia abre o olho na pintura que deputados de bom. Guindes do Comitê Central para Biro Político. Boia abre o olho na cabeça, porque tudo manobra atualmente com o Jucuna faz e de recuperar partido. E mais, como Maruca. Maruca tem, cada gente tem é coisa Maruca. Não quer saber que é rosa. Aí está tendo a cajofania. E tem gente que cadou na linha que ela. Na linha que ele jucou. Na linha que ele. Vou desculpar, hoje eu sou um denúncio ali. Vou desculpar, é canal de especial. Vou desculpar. A Maruca está matando na cajofadia de. Como é que está falando? De baia linha. De baia linha que jucou. Esse plano que é na face. Para se você nota como Jackson. E conta como é na tira domingo se mostra para ele partido. E conta aquela clara. Está na gajofaria entre Maruca, que é um paria, Kutuku, de Jackson. Eles que não formam isso. É Deuna, nunca se manda que esse nome, pensei assim. Se ninguém confundir com o nome, bota por dan. Se esse nome, nem pedir desculpa, se caso, mas pensei isso. Deuna, que vai, como ainda vai para a eleição e vim desistir, ok? Que ela tornou vira mais. Como está no movimento registrador.
Mas quem que falou conflito tem na PRC? Órgão está sólido. Botei na fala com uma reconciliação. Mas reconciliação de quê? Ah, vou botar um bom problema lá. Vou querer resolver um bom problema, vou ainda falar com uma reconciliação. Vou abrir o olho na cabeça, na piritura do filho de Guiné. Mas é Mário Rosa, mais conhecido para Maruca. Liga até nem nada, nem que gente não nada, bem que gajofaria Feliciano, que está todo reclamo. Ah, mas que está com gajofaria. O bem que gajofaria não é desmascarou. Tudo quem que miste, tudo quem que bom filho de Guiné, que não trabalha direito. A mim Feliciano não chega ali, não tocou o palo, não elogiou. Mas agora, como fiança, não como... O que aconteceu com o bata supra, o bin nelaro, o supra, o bin nelaro. Aquela tem que acabar na peixe, aquela que bomeira. Domingo, Simões Pereira, aquela que me se faz. Para tirar tudo o tchutchuichi. É tchutchuichi que gosta de levar a cara. Bota na antaba, bota estar com o Domingos para banhar. De noite, vou cobrir cabeça, vou vai correr bolo, cobrir para buscar dinheiro. É como ele tem uma bolsa de Leon Brand, bota sim, de vou pagar. E para ver aquela. Noite de hoje, riba de boss, partir o que bom me se faz, pura mentira. Vou me sentir com uma força congresso antecipado para poder tirar Domingos partido, para falar Domingos que está no país, em Cacibique, manga dele, nhanhanhé. Aquela na boa cabeça, aquela cana cedo. Porque tem ainda homens de bardade. É como eu não chamo aqui deputados com tão orgulho aquele, para Heller Barros, para professor Yafai, para uma Zempu. Outros deputados ainda que não com esse nome, para Fofana. Que outros deputados de peixe não com esse nome tudo. Mas pelo menos aqueles com esse. Com outro deputado que estou orgulhando, com outro camarada próprio lá de partido, que fazer parte do comitê central, do bureau central, e quase como é que está falando, do bureau político, o seu trono tem que fazer o bureau tio, é coisa de partido, eu tenho que fazer, eu tenho que interromper. Olha, não tem nenhum de riba de boss. E que o sessão é gajofania que outros deputados fazem, está cobrindo cabeça, é na baiba cor de brama camarada, vai tomar dinheiro, a mando de empária. E que o salário que acabaré. É biarli, nunca se fica aqui na linha certa. Todo quem vem para entrar, conta para a Jacuma. E tem um alguém que fala com a filho de Guiné, Marcos Pita Muro Quirã, de que é Constituição de República, que livro sagrado. Que é para o mundo sem ela, fala juro, que é tudo que fumba. Que é fala juro, para mim, nunca se fica, que é tudo mentira. Filho de Guiné, próximo eleição, na PDSP, próxima eleição, nome Kuna Manda. Nome que não manda como palista, que ela não discutiu na sede do partido. Cola na tecido, garrafa de cana, galinha na puro, para matar, para juramentar. Quem que trai partido e furta o corpo? Bujo não sei quando é traição na tec. Porque Guiné-se quer respeitar, e quer respeitar a Constituição da República, que livro sagrado. Que quer respeitar em rango muro com jambagos. Próximo bias, aí o Comitê Central, obrigado para o coração, Comitê Central. Próximo bias, que ela que não faz o Jube, qual partido que está trai? Qual partido que você está fazendo? Você está dando vergonha, boss. Qual partido que você está traindo? Só PAGC. Cara, quem que me resolve esse problema para mandar com madre, para vir comprar casa, mandar ser filhos, sem casa de quê? É tem que trair PAGC. É tem que trair PAGC. Assim com 15 bem. E sair de 15 bem uns 5. Com 6, que quis ser empária, que quis ser garante, ganha. É? E como? Diga aí, não fica, não luta, não rema contra a maré. Que não fica na rema para chegar outra banda, vou na levantar no contraste. Vou dar exemplo. Gente novo, menino novo, entra para a vida de ativismo e capa nada. Dia que você sabe próprio. Vai falar com uma, poder voltar tudo. Para quem não é de acordo? E a voz? A voz simplesmente gajofo, vou na bem mais sombado, vou tomar tipo de mala. Porque vou estilo. Mas gente não luta para a voz. Gente não anda mundo fora. Gente vai para Bruxelas. Gente vem em Lisboa. É? Gente na tua não vai mais para Suíça, para Genebra. Não como? Outros que não desmerecem. Se é dinheiro que é puro comer para que ser filhos. Não gita, gita maneira de ficar buraco. Só para por baixo estar presente lá. Para não vai mostrar o mundo do como? E cá nós com o piquinho gajofos na poder. Mas vou contrair na boca de ofaria. Se é coisa acaba tudo, a voz é para os meros beneficiários. A voz é gajofos, a voz. A voz que também não vou curar, mas vou riba. Bota falar com uma nova purga, reconciliação, juro, não quero atrair mais, não cunza na base. O teu cunza mais na base, dois, três dias, o teu não chega mais lá riba, o trai mais partido. Partido não tem investi, o ser o deputado, o que vou trair. Esse recado que não manda, que rapazinho não prepara, Jackson, na conta boa, bem claro. Jackson, que não prepara, se vou brincar, e não me te fugo na PAGC. E
ina mitifugo na PAGC kadogo duku de bande kadogo itens estar na fosse tudo corredores do mundo para recuperar partido porque há um dia que manga deles da valor que PAGC o se tem gente que não tem liba como eles já são acima de PAGC mas eles são mostra todo mundo onde é que se lugar eles são que passa mostra tudo gente onde é que lugar se lugar então é de conta como realmente PAGC é força do povo então a única maneira para não voltar mais ser o pecador na praça de Bissau então não tem que recuperar nenhum partido primeiro guerra como tem que fazer recuperar partido que história é tudo como fazer recuperar partido para chamar gente lá como de Z15 para vir juntar com o boss e Z15 está acabado vou ficar com o partido botar o controlar lá para o Guiné agora a Guiné em casa se desmaia lá me casa do lado na Guiné é tudo não chamar atenção para órgãos de partido pessoas competentes botam muito cuidado movimentação não é fácil acabou de ti não denúncia que não está fazendo acabou de levar para a minha mulher acabou de tomar em conta não fala ninguém pode escrever com caneta mas ninguém que lápis mas acabou de sublinhar acabou de ter paciência tudo que é como em papel a nossa não tem uma fonte ou vou por instalar acabou de se manga dele que não está se porque não está papiar o que e tem uma gente que está tendo menos de papel que está tendo boa informação e tem menos de papel está mandando então para que ele não pede tudo filho de Guiné gente de partido vou abrir o jogo se você quer abrir o jogo me pensa como até para o final de ano boa é desgraça não acontece mas beado não reforça tudo que quer passar no papel está fácil o único que quer passar no papel até aos que quer fazer que quer fazer e só partido ainda que quer conseguir assaltar só partido ainda de resto eu falei na empossar eu falei na luta um coisa tanto que eu falei eu falei na luta prender arrestir chamar arrestir esse bandido ela ou ninguém que pode cobrar mal Mr. Punta arrestir esse colega se é padre de gosto arrestir esse padre na bibi binho tinta que vai praça nem do recana sinta de padre de parto mas está chamar arrestir de tudo nome qual nome quem está falando como domingo na incentiva como golpe quem está falando para militar sai para abrir ala a boa conta que apanha aquela função onde é que a jofo onde é que gostava é que a jofo que não fala para opinião para quebrar opinião e na gera comunidade internacional que é que a provas onde é que a gente estava onde é que a gente está contra que a jofo no papel de que é uma opinião onde é que a gente estava é mas a gente cala a boca aí ninguém que pronuncia é como anda na conta mais um bias PAGC em Canadá em cara tira a voz de culpa um bocadinho pecador o que tem poder o tem exercício o teu exercício, embora não se viva como jogo de mala que está lá, boca tinha o controle de força armada, boca tinha controle de como que está falando, a segurança do Estado, a Guarda Nacional, boca tinha o controle, a mim se viva lá. Mas esse não seria bom de exemplo, outro dia, ora que tem poder o teu exercício, porque esse que não mostra bom assim, é mostra bom de maneira que puder, na base de abuso, não se viva como a bolsa democrata, nunca boca na fazer, mas ele tem botão coisas que botem que blindava. Esse que não aconteceu. Mas, o pai que usa não é democrata, não diz eles, ele ainda não é que é ministro, alguém está chegando, e papel de boca cheia. Bom, o boca tem culpa, porque que estava lá como no Ministério Público, que está falando, que rapazinho de mandaram lá de do Paca. É outro também, é de Amman Sintil, a OS, na TV Repórter 7 dias, Fernando Gomes. Fernando Gomes está falando como, e na luta acabar, com conversas, duro nas redes sociais com órgãos de comunicação social. Sim, senhor. Agora, rapazinho, conta que está bem em que boca, e cobra tudo gente, mas a boca tem gente que está aqui cobra domingo, tem assim mamê. Tem assim mamê. Tem assim mamê. O todo rapazinho com lite na boca, uma filho de cara. Mas está aqui cobra domingo, para todo tipo de mal que Paula. Qual dia que a gente sai a defesa domingo? Qual dia? Outro está falando que tem na cabeça, estou com os agressivos assim. Está indo a falar com o presidente do partido, vice-presidente do partido na Cobaro, e dirigente Calanda. A domingo, é lixo do partido. Domingo é lixo do partido. Na conta, o filho de Guiné está lixo que diz que sim. Filho de Guiné é para pegar assim, para matar a cabeça na parede, para bater lembra. E o único remédio do filho de Guiné. Que é o policial bom a osso, que é o policial por meio a osso, amanhã seu filho, sei que a Fabrício, não falei verde. Na como agora? Bom, fica canhota com domingo se mãos prera, nada cano de figurinha. Conta a voz como domingo se pedir jantar que se pedir esmola é porque miste.
Domingo, se pedir esmola, é porque miste. Domingo está na porta aberta. Enquanto vou meter na cabeça com a... E que com domingo que vou na guerra. Quem que vou na guerra que ali contra a própria boa pátria. Domingo está à vontade. Domingo Simões Pereira, vou meter na cabeça. Domingo Simões Pereira está à vontade. Se dá próprio como domingo for assim, a partir de nós, nunca me se seguir mais minha carreira política. Domingo está na porta aberta para ir trabalhar onde é que miste. E dá papel inglês. E papel francês. E escrever. E papel português. E papel russo. Onde é que o domingo fica por vai trabalhar? Só mandarim que quer ser papel. Quando eu falo como é que vai para o mercado chinês. Mas de resto, esse papel é tudo. Cabaninho próprio na China, ele basta na influência inglês. Mas vou pegar atrás de homem, de gente, noite e dia. O todo é tega de oficina, assim, na rua. Não falo, ele ganha, mas ele ganha, manda. Ah, você viu como ele ganha, quer que manda homem, de gente, cana de saro, manda. Hein? Que tempo, porque eu falo, ah, domingo, rampa estrada, tudo só poeira. Boa poeira, até. Porque só é para o carro não fazer poeira. E hora que a estrada rampar, terra batida. E terá para carro, coro com força. Boa poeira, não é poeira. Hein? Luz em Canadá. E Canadá, não é? Né? Mas boa poeira, até. E coisa já. E conta vai a voz. Um povo que não olhando até gosta. Está vindo esse cartão. Para acabar a volta para ver 10 mil. Ah, se preocupa. Se preocupa com minha parente manjar. Vou te falar. Colô. Ai. Ha, passafra na manha. Subana lá. Cartão de eleitor. Para exercer o direito cívico. Eh? Botar tamar o bindi para 10 mil. Outro tamar o bindi para a bala de caju. Na qual parte do mundo onde é que nós está? Gente conta boa nas redes sociais todo dia. Gente está bem, está conta boa. Acabou fácil, acabou fácil, acabou fácil, acabou fácil. Vou votar na DSP. E o homem que tem projeto para Guiné? Não. A obra não chora. A gente está virando, a causa está mal, a coisa está tudo parado. Está parado agora, não como? Não como? Hein? A minha conta só que ninguém quer saber que vota no projeto que eu fazia. Nenhum cêntimo. Aquela nem que minha filha de mim, nem um cêntimo. Tudo que eu recebi como é vota na época de eu faria, nem um cêntimo. Nunca trazido. Quem então me disse para pedir ali lá na CC. A minha burro recarga, não? A minha burro recarga. Vou estar atento porque algo na consina de Nédias. Algo que eu não falo, Supremo Tribunal na pronúncia. Inalegítima é Gadiof. Inalegítima eles. Boca tem hipótese. Sair da catem. É como ela não conta. Filho de Guiné. Eu tenho que torcer forma de jogar. Ha! E o único solução. Forma de jogar tem que torcer. Porque nem na cama, bro, se não jogar 4-4-2. O bingo já como é que não deu resultado. Está muda. Ele não tem que mudar. Não tem que lantar nosso tudo. A nosso tudo. Não tem que lantar. É que a papata fala Antônio, lantar Antônio. Não lantar nosso tudo. Que custa nada. E a gente não lantar. Não perder terra. Botem paciência, não lanta. Não lanta. É te ensino há poucos tempos proposta para a língua árabe. Não cala. Não dá para a pessoa dúzia. Bona panta só. Ora cá no letivo na kunza é pol. Não é bater luta como que não está chama pol na árabe. Nshaka hala, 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 nshaka hala. É. Não é bater luta como que não tem açúcar no capuri. É. Bota fala, yalla, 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 yalla. É. Tudo. Tudo não luta. É como o problema que tem, lá que está a luta solucional, o que está a perro que é a lastra. Na peritura, o filho de Guiné, botem paciência, que tem mínimo meios, não contra, tem paciência, não contra na Genebra. Não mostra nas Nações Unidas de Cuma, a não no capo e que gente que não manda na nossa. E cá nós que pula, arma que é deles. Eles que vai romper a porta do ministério. Botem paciência, não vai. E capa para ronco, não vai ser de Nações Unidas, tudo filho de Guiné. Aqueles que têm meio, coitado daqueles que têm, não está compreendendo. A mim nunca está exigindo por além. Mas tudo que têm meio, ninguém vai chegar na companhia de avião para amanhã, por riba de tarde, depois de marcha. Mas no tempo, vocês não mobilizam. A mim, Feliciano, só se fuderam com Deus que encarna está lá. Mas se fuderam com Deus, se Allah já vê, se Inshallah, não está lá. Dentro de Genebra, dia 24, a mim, Feliciano Pinto, não está dentro de Genebra, não passa na linha de frente. Não cana pela página ambiental passada. Que tem na maneira? Dito que tem. Não se fica o caça direito. Para ver a Covid, manga a gente perder trabalho. E muita coisa que passa. Durante o tempo. É ano e ano que entra mesmo mal para todo mundo. Mas aqueles que têm menos, que têm um pouco de poupança, não tem paciência. E que custa nada.
Não vai. Não vai Genebra. Dia 24. Não vai lá no estado para amanhã. Não faça mais do que aquilo que não faça na Bruxelas. Não mobiliza mais número de gente ainda. Botem paciência, acaba de estar lá um bocadinho perto. Gente de Luxemburgo por baixo de carro. Comunidade guinense que está na Marselha, estava a Marseille, que está na Lyon, que está próprio na Paris. Gente de comunidade guinense própria que está lá na Suíça. Botem paciência, não mobiliza. Gente que está na Alemanha, e que é muito longe. Não vim a me enfiançar na gente de Londres, porque bota bem em peso, respeito a voz. Gente própria de Portugal que tem mês. Não procurar bilhete logo, gosto. Então torna mais fácil, quando não perra em cima da hora. Manda pedir tudo o filho de Guiné. Contrada. Dia 24 de setembro. E diz ser uma data de festa. Realmente. Para ver que é data de independência. Mas suma é na dia sonho de Guiné. Tudo dia que sonha na mansa. Não vai mostrar brancos como. Gente que está ajudando. Digo, como não país que está direito. Não país que... Porque aqueles que estão na terra, aqueles que podem fazer nada. Aqueles que podem fazer nada. Eles vão meter na cabeça. Aqueles que estão com o pé atado. Aqueles que podem fazer nada. Então, para aqueles nós que temos que levantar para eles. Muitas vezes, uma pequena está falando com aquelas cintas só. A nós que não levantar para eles. E que questão de aquelas? Aquelas que têm maneira de levantar. O levantar na sua tal. O levantar na dinheira na sua tal. Porque eles querem pôr em lei de Sharia. Aquela só que falta, lei de Sharia na Guiné. Mas se não brinca, e na zero. Lei de Sharia. Se não te escura, não dormir, e na zero na Guiné. Então agora, para aquela, está pedindo tudo o filho de Guiné, não mobiliza. Não mobiliza, porque não é bem zero, tarde demais. Como o Blunco hoje eleva, pilão. Balei aquela em casa ainda aqui na parental. És que não é bem assim. És que não é bem, ora que bem chega próprio. Aquela não é bem fiúde. Não é bem misto, vai no terra, não cana por aí. Agora, para aquela, na pedi boas, tudo filho de Guinemás, ouvi a Nolanta. No corte lega de ofos. Botem paciência. Na pedi mais um dia, a mim está pedi sempre. Está falando sempre, como é? Não junta mão. União faz a força. União faz a força. Senão, não é missa, vai no terra, não cana por aí. Bonem falando com bom dia, que montou os contam babarrade, não cafia. Ala tudo que é com fala voz. Se vou lembrar, ao longo de tempo. Tudo que é como fala vos, botem a galo, botem a cabra olhando. Botem a cabra olhando. Agora, para aquela, um caso vê, que é como um misto para a terra. Cada quem está se vê que é misto. A mim mesmo que é como misto para a terra. Misto de desenvolvimento para a gente. Agora, cada quem está se vê, que é misto ou não. Mas o dia, na pedi tudo filho de Guiné. No Lanta, no Uni, dia 24, para nós estar lá. É coisa como fala vos, é uma realidade. Jackson, na fazer tudo por tudo. Jackson, na fazer tudo por tudo. Para tirar Domingos Simões Pereira como líder do Partido Africano. Tudo por tudo. É na tentativa sede. Quem que está amando desse em colaboração com quem? Iduku. Não conta vocês. É militares. Vou dizer eles. Gente na falar de Sansão. Na Ribambucarinho. Gente na falar de Sansão. Mas me quer que gente não tem mais coisa de Sansão assim. Ter a gente cabeça na abre que gente para ver a Sansão. A mim sem saber como é que eu faço nada, nem é normal. Gente na falar com o Domingo vai meter gente com o Guterres. Então com gente na falar com o Domingo vai ainda ser padrinho. A boba ter a memória curta, a voz. Mestre Punta conta que outro rei é rapazinho, é boa loucura. Falaram só com o está frente na contagem de voto. Onde é que sai ainda? Onde é que sai ainda? A bom dia Gustavo, é a gente que papel. É que eu faço um live aonde eu conheço o próprio nome. Onde é que Gustavo? Conta que vim ali, ela fazia quiser jantarada ali, que vai Paulo Porta, que vai Santo Silva, hein? Com o próprio primeiro-ministro, António Costa. Anquilas e casé padrinho. Domingos que terá complexo de estar branco junto, se para ver que está para pensar língua direito. Domingos está para pensar língua direito. É como é que terá complexo, que também é deles. A voz aqui que está aqui na frente branco, sou sim, sim, senhor. Assim, sim, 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 sim. Domingos não. Domingos está opinião, porque tem conhecimento. Aquilo que maior medo que você tem. Aquilo que você sente inveja. Inveja está mata. Inveja está mata. Inveja que você tem de homem de gente. Yes. Lê. Que a gente não entende. Eu sei como se costuma uma coisa. Que é para a gente costuma a cena de corromper. Gente na Guiné. Corromper para juiz. Entender como o Conselho de Segurança das Nações Unidas. É igual. Que a bruta faz tudo. Boa gajofaria. Boa orienta. Boa droga lá. Boa fazer boa tráfico de meninos. De crianças. Vou levar dinheiro de sal, não coisas de prostituição,
meninos a osso um dia, para que não entender que papo, tudo é que eu faria com a fatura. Vou pensar, o gente que não tem o dinheiro para você. Vou falar com o Zé Sansão, gosto de domingo vim para pegar branco. Domingo vim para pegar branco, que eles já tem o dinheiro. Ah, vou pensar que o gente que está falando, não tem representante de secretário-geral das Nações Unidas na Guiné. Ele vai na lapata dormir. Vou pensar que ele vai na dormir, só. Ele está lá andando e comer e dormir, assim. É que está fazendo um relator, é que está mandando. Com o terminal vai falar com a Guiné, que é um país estável e que tem nenhum tipo de problema. A gente mandou um coisa como tribunal cabagoso de arrumar coisas de contencioso eleitoral. Bom, que eu ouvi linda, pensei que ia mesmo ser nas grandes papéis variadas. Ou ia perder um caso de se barrar o tribunal pronuncia, botou a começar ainda a ficar mais avançado que a notícia que me saiu. Um caso de alguém mandou, né? Um caso de encaixar, abrir, encaixar por diário, porque está na live. Pensei como, para mim, que não seria novidade. Para mim, que não seria novidade de nada. Um caso de. E aí, que não seria novidade para mim. Então, essa é mais uma razão. Desse pé que tem nada a ver com Sansão que não vem bem. Outra semana, não vem contra vós porque não tem a fonte de possível gente que não está mais Sansão. Não adianta algum nome. Tipo, bote na tamar Nanduro. Nuno na Bia na tamar Duro. Vitor Mandinga na tamar Duro. Tudo membro do governo, de dito governo, de assaltar poder na tamar. Seu nome, tudo na sala. Militar, tudo chefias de ramos militar na tamar. Tudo na tamal. Temele é polícia como guarda nacional gajofos. Tudo na tamal. Liga até nada conforme o patente assim que o Sansão na bimba. Se é o major, não tem mais Sansão de major. Tudo que eu faço, não paga na Guiné. Sansão na bim. Outro semana não na bim com nome porque não tem esqueletos de nome. E na bim não contar. Menos que tem. Não tem o nome. Tudo feito. Tudo. Gente que seu nome está naquela lista que não tem ele. E na bati igual. Não tem ele, não contar para semana na Bíblia, não tem o nome Umbrum, para não encaixar ele na ponta da unha. Na ponta da unha mesmo. Para não encaixar ele direito. Para não sancionar. A você aqui. Para não estar bonito, eu falei, acabou, vou também se levar a coisa para extremo. Ah, domingos, domingos vai me ter gente. Domingos vai me ter gente. O que que domingos vai me ter? É, domingo vai me ter gente. Domingo vai me ter gente que branco. Embora faça tudo que é bom, faça branco, vai ser uma bateria de droga. É quase uma avioneta de droga. E por isso, para domingo, vai contar branco. Branco está dormindo. Vou pensar que coisa que tem na riba, como é que está falando? Qual é Carlos Santiago? 70. Ele está localizado tudo. Ah, domingo vai meter gente que branco. Que branco que domingo vai? Domingo está no tempo. Domingo não está fazendo país, domingo está de tweet. Vou pensar que uma vício que vou costumar. Domingo está costumado. De uma conta. Domingo está trabalhando. Domingo está em outro tipo de visão. Outro tipo de visão. Bom, antes de sair aquele costume, eu não disse ali, tudo que é que eu tenho para minhas colegas, Imonde Lani, Sandra Ucha, Paulo Souza Cordeiro, Mangaré Baltazar Lopes Keita, Gervásio Silva Lopes, Doutor Petróleo, e tudo mais, pensa como é capaz de papiar amanhã, é capaz de papiar em qualquer momento, se uma vá e pivô, é em qualquer momento que tem um assunto quente, pensa para o de Lia Bucaro, se é realmente confirmar, é coisa do Supremo Tribunal, se verdade, porque não é mensagem, se verdade, me pensa como vai agir indicar para vir te ensinar, para vir desmantelar, né? Você é próprio como especialista na né? Área, a nós te outro cabai longe, não está bem só da voz que leve, mora aqui lá ao fundo, e tem que ser o doutor de petróleo, para vir desmantelar a voz. Bom, antes de sair pela parte, boas músicas, que de costume, para não sair, por exemplo. Mantenha a dignidade para vos tudo, não tem voz na corção, a vos tudo. Não tem a cor de mais pequenino. Kaila, filha de Miriam de Bili, Curtiana Nuxa, que faz ano. Para Deus abençoe, ativista mais pequenino na história. Para Deus abençoe, menina, minha sobrinha, Kaila. Para Deus abençoe, tudo de bom, filha de Miriam Ribeiro. Neto, aliás, de Pini, com a Nuxa, de Santa Luzia. Nós estamos juntos. Miriam Ribeiro, mantenha para o futuro de bom.
Inaida Madeira, Abon Studio, Zita Rodrigues, Inaldina da Costa, Nadi Monteiro, Tembo Studio na Corso, Maria Tuminger Deputado, Alanan Hamburgo, Tembo Dobaret, Tembo Studio, Poderosa Sulaiso, Nha Poderosa, Ruti, Ruti Afonso, Abon Studio, Tembo, Maria Fernanda de Pina, Edgar Sá, Tembo Studio na Corso, Nha Gente Studio, Tembo Orgulho Garane de Bo, Diana, Jaubalde, Ndira Lou de Pina, Silvio Silveiro Ndunga, Dona Mane, Tembo Studio, Meta Mane, Hamburgo, é Luxemburgo, aliás, Dené Pereira, Tembo Studio na Corso, Osgar da Tarra, Lili da Cunha, minha fiança na Bélgica. Teresa dos Santos, Luxemburgo, Ava, Luxemburgo. Carlos Rodrigues Dias, Luxemburgo. Nelo Casamã, Luxemburgo. Mawa Camara, Joel Antônio da Mata, Odete Silva, Carla Ndiraka, Mariama Camara, Marshall Nyagarande, Cara Lopes Moura, Fidel Diniz Siqueira Algarve, Helena, mantenha para vos tudo, cada por chamar nome tudo, Nieta Danfa, Tembo na Corso, Majuda Costa, Antunieta Cobo, Carigoiaba, Pauleta Co, Itália, Tembo na Corso, Bami Monteiro, Neuza de Bami, minha mantenha, Tony Cocre, Meta Mane, Tembo, Vânia Dias, Linha de Sintra, Poderosa, minha Centro Comercial Epide de Mel, Centro Comercial de Queluz, Eide, Tuta, Alina, Nanda, Nelda Casama, Tembos, Michel, Ezinha Gente de Queluz, minha fiança, tem que andar a fazer com a Jofadia, Pedro Encara, minha irmã Atílio, Benê Encara, Ezinha Gente de Irlanda, Felipe, Mamá Nazaré, Gente de Irlanda, Fuloso, Ade Kode, Tembos Turo, Mbarzabo Riso, Uri Balé, Mbarzabo Riso na Corso, Carlos Mascaranha, Tembo, minha irmã Garane de Zona, Poderosa Sulaiso, nome que catafia. Miluka Barilo, Jenny Jallo, Fatuma Tabinda Balé, Helena Jabula, Fajau, minha sobrinha de mim. Sábado Lupina, Celestina Lopes, Aldinha, Aon Canatarra, Minzoba Bing Alerta, Luiz, Nitani, Duro de Bom, Babu aniversário, vai continuar, vou continuar a saborear, minha Nitani de mim. Sandira Cabral, Maura Lopes, Algarve, Agentes, Fidel Totinha, Mame Balde, Coragem só, Deus e Pai, Maria Tu Imbalo, Mindiari Deputado, Maria Tu, Jalo, Sábado Pina, Tembo na Corso, Joana, como na Nyanke, ah, minha mamãe, Deputado Zempu, nunca por isso esqueci de bom. Muito obrigado pela amizade. Acabou de esquecer de um dia, deputados de nação. Professor Yafa, em cana falei deputados, aqueles que estavam a tamanhar lá atrás, e que aquelas que não falaram. E que aqui, deputados que não falaram, que estavam a tamanhar lá atrás, aquelas não têm nada, aquelas não têm de ouvir naqueles próprios, que não vêm ter na conversa na metade, não está para aquela, não está para pena de aquelas.
Bom, se uma mulher não mame, a mim gostaria de usar a mulher, expandir o espírito, porque mulher não mame. Minha mãe é Rocha, Ndira K. Ele é Rocha, Ndembo no Corzão. Marcial da Silva. A postura, não vim furtar o corpo, não vim sair. Fica para baixo, bro. Tânia Pereira. Ndembo no Corzão. Nuna de Caíta, Caíta de Nuna. Ndembo no Corzão. Perante a magia de minha equipa. Carlos Santiago. Mantenha, tem um tubel, Dr. Brema Njai, Gervásio Silva Lopes, Anísio Lonandami, Padeu deu mais saúde, Padeu deu saúde, deu tudo, Diva Sênica, Suzete, sou, não pega, eu sou, Pacífico, ai, aos arroz de marisco, punapas, arroz de marisco, punhaca cinco. Arroz de marisco. Mayra Gomes Balé. A partir de hoje, nome de Neuza Cunha, o de Rosa de mim, Sulay So. Você quer que nome que a Nisu Tama, a partir de hoje, redes sociais. A Nisu Lona Ndami, se nome empate. Você quer mandar por nome de empate. A Nisu Turu que eu vou tocar nele, pule. Rapaz bom, rapaz pule, não tenho orgulho de mim. Fátima Mendes, Cardiff. Zanda Fernandes, Amina Tanansibuche, Turi Cardiff, Olimpia Fofana, Cardiff, Turi Inter Cardiff, Tempos, Ajedi Linufata, Zifrino Paulo, El Matador. Ai caramba, vou estar atento, pensa como o doutor Gervásio, segunda indicação, qualquer momento ele entra. Doutor de lei, doutor de petróleo, vou estar atento, acabou preguiça. Minha gente, vou ter paciência, não partilhar assunto que o Gervásio por mim me sentisse. E muito bom, Gervásio e homem de lei, vou ter paciência, se está em direto, vou entrar, vou ouvir conselho de vá. E muito importante, Inês Magalhães, vou ter paciência, enquanto tenho certeza, Rosana de Pina na bordo, Aissa David Jalou. Ai! Ai! Li rivalidade que tem! Palmira Monteiro, Tembo, minha sobrinha, Mima. Tembo. Li que tem nada, tá me calando. Que te inveja com o Purimente, não pode papel que eu toco até direito. É? Aquela hora de vá, é agora que o Purimente fica mal. Não acompanha tudo, hora que o Vane entra. Vai me explicar, nela nascimento. Como vale? Ai! Ué! Fala os arroz de marisco. Arroz de marisco, sim. Não é fácil, solto. Venha cá, sim. Ai! Ai! Salomé Neto. Ai! Corpo e pagoda, boa. Quem ganhou da corpo é o desse daí. Ai! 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 Mônica Tavares, Francisca Bondi, minha chica Bondi, ai, essa minha gente lá de que lado, Estocolmo, chica Bondi, ai, Sandira Cabral de Iracá, Pão Ferro de Bapoc, Algarve, Nadia Chumidina, Cabo Verde, minha fiança na Cabo Verde, Joaquim Almeida, um tempo na Corzão, ai, em Capo de Lanta, Alcatra, é na Pina em Palanta, mas Capo, ai, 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 Silesina Lopes, e como? Boa chamada. Pambi, não tem grande mamutro. Domingos Fernandes. Simão. Não tem grande mamutro. Esse castelo de turco não está nela. Não vou não informar mamutro, mas vou dar no primúzio não divertir. Esse castelo de turco não está nela. Ai. Nenha ativista. Nha coria de ativismo. Filha de Miriam. De Bilic Nanusha. Keila, nasce aqui assim, Filomena Barros. Não vem furtar o corpo. Manazinha de Tuntoni Faz na Santa Luzia, minha mãe faz, mantenha para bom.
Gugu, Campo Grande. Não tem boa na Corção. Mirna Vera, Tuga de Santa Luzia. Bajura Gomes, minha pecador. Luxemburgo. Sandra Sofia Ucha. Bom, em caso de se afasta já. E bom, em caso de se afasta na linha, e bom, baseado em si. Algum coisa de vá para falar. Para que a na roba alguém, bom, em que gosta. Pegar o que nunca gosta. Qual faz ninguém já. Em caso de se afasta já na. Na coisa na linha, ok? Mas não acho que não tem já na cidade, fica aqui o tempo. Não tem que. Síria frutar, não tem que dar a oportunidade também para vir entrar, porque não está tudo. Bigo João Biumbussá, para dar a oportunidade, única Tavares, Ndira Tavares, nos Estados Unidos. Não tem que vir da Val, Emiliano Silva. Bom, não tem que ficar para ali, porque Val, ele está já também, coisa para entrar para vir explicar algum assunto, acho eu. Nunca se vê alguém dando sinal, mas uma vista tanga muito está famoso. Manda falar tudo que eu quero agradecer, mas espera como tudo aniversário antes, que não tenha conhecimento, caso de Nani Tani de mim, caso de filha de Miriam, caso de Anísio, que alguns outros gente que faziano, né, períodos assim tão perto, não está dizendo boas maiores felicidades do mundo, não tenha só coragem, Deus e Pai, é tudo que é que quem está fria, sabe o que está subindo, olha, arriba se vitão que quente. Não está para aquela, se Deus quer matar ninguém, tem outra semana, ninguém quer fruta o corpo. Não nos está ali mais junto, com um esclarecimento. Mas acabou de esquecer, não manda punta, que é que está passando no quarto 204, na Malaika. E bom, Hotel Malaika. E muito bom para não tentar se virar. Mas pegador mais indicado para explicar o desse nome, Khalidu Balde, com Nabi. E gente mais indicado para explicar. Porque ele tem uma ferro de pedra, segundo irmão. Não. Que bem, quem quer me escrever para chamar esse nome, para que fazer gajofaria. Tudo quem quer fazer gajofaria, esse nome é chamado. Filho de Chon Cabral. Tudo que engana fazer gajofaria, se nome na chamado. Que até nenhum outro coisa ali. Bom, quem que é papel para bordo de costume? E que ninguém. E filho de Lúcia. Nancy de Dina Silva. Ou entra tarde, mas jeito que tem irmã. Grande ativista. Tudo que engana chama seu nome para sentar na casa. Quem que é papel para bordo de costume? E filho de Lúcia, com Luiz. Neto Clara Forte, que lá se chama. Bisneto com Mancho Fernandes. Um papel para bordo dentro de linha de Sintra. Ali, na Portugal. Li, como papel para bolsa. Não tem um bom janta. A mim não vim pegar esse tango ali, porque arroz de marisco, aos que não fazem com minha casinha. A bolsa também espera para cada quem tem que ter pai frequente, se qualquer coisa assim, não vai pegar esse tango. Não tem fé. Deus e pai. Não tem bolsa tudo na corção. Não tem na bolsa, bolsa tudo. Tchau, tchau. Tem bolsa tudo, tchau.